Eu não vou mais comprar ração cara pra você. Acabou essa farra de cada semana você destrói um brinquedo. Não vai ficar roendo o osso aí pela casa inteira que tá fazendo sujeira. E outra, tá soltando muito pelo, não vai mais dormir na minha cama. Você acredita que a Maria falou isso pro cachorro dela, filho? Ah, não, se é cachorro meu, não trata assim não. Eu não vou mais comprar ração cara pra você. Acabou essa farra de cada semana você destrói um brinquedo. Não vai ficar roendo o osso aí pela casa inteira que tá fazendo sujeira. E outra,